Queijo é divino, meu fiel amigo. Os sabores dançam na minha boca. Olha a minha língua. Por favor, majestade, eu não mereço tanta honra. Não seja tímido. Quanto mais línguas você conhecer, melhor mestre será. Isso é verdade, verdade. Jamais vi uma língua tão encantadora. Majestade, tão viva, tão aguçada, tão astuta. Você é o responsável por cultivar os melhores queijos. Sim, majestade. O que diria de um pouco de parmesão trazido da Itália? Eu diria, lógico, mestre dos queijos. Mas, me fala, podemos pagar isso porque não temos quase nada para vender? Com sorte, podemos pagar um pouco de pão. Não é, ratão? E então nada, nada de parmesão? Ao contrário, majestade. Faremos o que fazemos sempre. Faremos uma troca. Excelente! Muito bem, majestade. Faremos uma troca pelo candelabro e, quem sabe, por um quadro. Se não fosse por você... Comer queijo de montão é a minha obsessão. Com Gruyère ou Roquefort, a vida é muito melhor. Eu preciso comer queijo, sou viciado, eu confesso. Cantaremos com coragem pelo queijo emmental. Ei, atenção, tomem cuidado. Certo. Em algumas semanas, esse será o melhor queijo que o mundo já viu. Pai, posso usar isso como capacete? Está bem. Mas não se esqueça de devolvê-lo. Os nobres já selaram seus cavalos. Será o melhor torneio de cavaleiros do mundo.
Ray vai cuidar da Suzy. Mas o torneio está quase começando. Primeiro o trabalho, depois a diversão. Não pode ser. É a terceira vez esse mês. Por que você tem que varrer aqui justo quando eu estou fazendo queijo? Você sempre está fazendo queijo. Alguém tem que limpar esta casa. Sim, mas... Desculpe. A reconciliação é sempre a melhor parte. Mãe, você pode cuidar da Suzy? Está bem, mas volte na hora do jantar. Eu não quero incomodar, mas faz horas que eu tô esperando vocês me ordenharem. É sua vez, é sua vez. Não. Johnny, hora de trabalhar, cavaleiro. Vamos. Sim, tudo bem. Espero que você tenha cortado as unhas dessa vez, hein? Quando irão proibir o trabalho infantil? Nessas crianças de hoje. Sei, sei. Oi. Como vai? Como vai? Bom dia. Oi. Onde está meu queijo? Vocês me prometeram faz mais de uma semana. Desculpe, senhora. Tem um ubre só, sabe? Passe depois de amanhã. Teremos o queijo pronto. Que vergonha! Como é que vocês me fazem esperar? Vocês têm sorte de serem os únicos a fabricar queijo na cidade. Ela só usa o queijo nas ratoeiras mesmo. Mãe! Mãe! O Johnny tá desperdiçando leite. Mãe, mãe! A Suzy está comendo grama! Crianças, pra casa! Bem, eu vou deixar vocês experimentarem depois que ele tiver descansado. Não gosto muito de queijo. Cheiram mal. Ele paga as nossas contas, então tenham respeito, hein? Que delícia! Assim está melhor. Já está na hora. Certo, está bem. Traz a conta. Hehehehe.
Acorde, majestade. Está na hora. Bom dia. Sua omelete matinal, majestade. Com bastante queijo. Claro. Sinto cheiro de cheddar. Isso mesmo. Trazido da Inglaterra. Abra a boca. Que linda sinfonia de sabores. Mas à noite, na vila, comi um queijo muito melhor. Fabricantes de queijo aqui na vila outra vez é impossível. Mas é, há anos que eu não experimentava um queijo de cabra tão bom. Vai lá e me traga mais, vai, vai. Ah, olha, que linda medalha. Mestre de queijos do rei. Nunca vi isso antes. Uma cabra que pode falar e ler. É, mas matemática não é comigo, hein? Procuramos em todas as partes, Vossa Senhoria. Não pude encontrar nenhuma migalha de queijo pra lhe dar. Alguém nos roubou durante a noite. Ah, muito bem, então. Tentarei explicar ao rei o que aconteceu. Este é o seu único animal? Não podemos ter mais que isso. A cabra tem ciúmes de tudo que tem a quatro patas. Até da mesa. Com tanto talento assim, vocês deveriam ser melhor aproveitados. Adeus. Com licença. Tchau. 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 Até mais. É gado. Que dentes grandes você tem desse chapéuzinho vermelho? São pra te comer melhor. Respondeu a vovó e mordeu a chapéuzinho. Mas a vovó não era o lobo? Ah, esse é outro conto de fadas pra crianças. Tá bom, o chapéuzinho usava armadura e o lobo quebrou um dente. Também bateu o cotovelo e doeu muito. Satisfeito? Eu prefiro assim. Tocou o sino e esse é o final da história. Mais uma! Mais uma. Amanhã será outro dia. Acorda, Johnny. Saiam do caminho, eu sou cavaleiro e senhor. Café hoje. Pão com queijo? Essa é minha meia, boba. Panquecas? É minha outra meia. Você não tem jeito. Bom dia. Bom dia. Se levantaram. Mas a mamãe teria arrumado a cama.
Se foram para a feira, não tiveram tempo. Bom, eu vou ali pastar. Volto de tarde. Tchauzinho. Cabra! Trevos, que delícia. Tem certeza que foram para a feira? O que significa que... devem estar muito cansados. Em vez de trabalhar, podemos brincar o dia todo. Eu sou o ser John, o pobre. Renda-se. Podemos brincar de alguma coisa de menina? Meu Deus, olha só pra isso. Que desastre. Seus pais estão onde? Estão na feira. Ai, que vergonha. Me convidam pra vir e depois vão pra feira. Se eles tivessem feito isso, não teriam ido à feira. E onde eles estão? Não sabemos. Mamãe e papai desapareceram. Ai, mas não posso acreditar. O diabo levou eles também. Mas por que levariam nossos pais? Eles não fizeram nada de errado. Mas eles fazem queijo. E o Lúcifer adora queijo. É a comida favorita dele. Vamos. Estão vendo isso aqui? O diabo está trocando de pelo. E vejam isso. Carvão! Aconteceu o mesmo com os Navacil e os Prousa, que também faziam queijo. Que Deus tenha piedade deles. E eles não vão voltar? Eles têm 3 dias para sair do inferno. Senão os diabos limparão os ouvidos deles e vão fazer uma sopa com eles. Uma sopa de macarrão! Já voltei de pastar. Quem vai contar a história antes de dormir? E fazer comida. Como você pode pensar em comida? Como você pode pensar em histórias? Eu já sei. Iremos ao inferno e resgataremos os seus pais. Como? Mas não podemos. Estão desistindo. Estão chorando como criancinhas. Somos criancinhas. Não, eu não sou criança. Então deixa eu contar pra vocês uma história sobre a importância de nunca desistir. Há muito tempo atrás, eu e seu pai decidimos ir à Praga construir a Ponte Carlos. Era imponente. Todos duvidavam que pudéssemos construí-la, mas completamos a tarefa. Ajudamos a construir a Ponte Carlos. Os praguenses nos aclamavam sem parar. Cabra, nós vamos te matar! Enfim, todo mundo implorava para que continuássemos trabalhando ali. Vocês construíram a Ponte Carlos? É isso mesmo. Se não fosse por nós, Praga não passaria de um forte. Uau! Vocês podem conseguir tudo aquilo que quiserem. Agora, acreditam que podemos resgatar os seus pais? Mas a gente só tem 3 dias. Ou senão os diabos vão fazer sopa de macarrão com as orelhas deles. Ok, tá bom. Hã? Hey? Vamos. Que tragédia! Os últimos fabricantes de queijo já foram pro inferno! Lúcifer tem um gosto especial pelos queijos gourmet, Majestade. Eu vou ter que continuar importando meu queijo do exterior! Sem dúvida, Majestade. Aqui tem um queijo que veio diretamente da África. Boa! Isso não é queijo!
Não é queijo! Está vivo! Ou quase vivo! Podemos obter uma caixa completa em troca do armário antigo. Ou dos seus aposentos. Pode trocar! Ou me afogarei na minha própria saliva! Estarei nos meus aposentos! Cuidado, demônios! Vamos acabar com vocês! E vamos mandar pulgas! Mas que ideia de menina! E se eles atacarem a cabra? Calma, só atacam gente suja. É, eu gosto dessa ideia. É melhor tomar um banho logo. É. Você tem pulgas? Eu? Sempre alerta. É, alguém vai nos ajudar. Bom, eu espero. Faz anos que eu não venho nesse lugar. Uma cerveja, amigo. Oi, cabra. Primeiro pague pelas 18 cervejas da semana passada. Traz mais duas e a gente arredonda essa conta. Meu irmão de praga avisou a seu respeito. Tomam devagar, assim demoramos mais pra pagar. Mas não temos nenhum dinheiro. Por isso mesmo. Outra cerveja. Aí não. Outra cerveja, por favor, garçom. Estou ficando cheio de você. Não fale assim com ele. Ele é um herói de conto de fadas. Fale com respeito. Quando paguem a conta, amigo. Escutem, amigos. Eu vou pagar a conta aqui do sujeito que me levar até o inferno. Come rápido, essa é a nossa chance. Você sabe chegar no inferno? Já vamos descobrir. Tem que ir ao moinho do diabo, cabra. E como eu chego até lá? Vamos te ajudar a encontrar. Somos alto, largo e olho de águia. Já estivemos no moinho do diabo antes. Imagino que tenham encontrado. Ah, escute uma coisa, cabrita. Temos excelentes referências. Pode perguntar a Alibaba quem cuidou dos 40 ladrões dele. Ou você poderia perguntar pra bruxa quem atirou do forno quando João e Maria tentaram cozinhá-la. Foi a gente que consolou os 7 anões quando a Branca de Neve deu fora neles. Se nos contratarem, levaremos vocês ao inferno. Não consigo respirar aqui, amigos. Vou ao banheiro. Ai, quem colocou isso aqui? É por ali. Por favor, cabra. Por favor, cabra. Está bem. Contratados. Vamos ver. Deve assinar aqui, aqui e aqui. Gulas. Boas contas fazem bons amigos. É melhor eu tomar um banho logo. Ah, porcarias de conto de fadas. Uau! Estavam com fome, hein? Comeram por 20. A qualidade custa caro, sabia? Senhor Olho de Águia, pode me dizer como chegar ao moinho? Não. Por contrato, tenho que descansar depois de comer. E o senhor, senhor Alto, poderia se esticar para ver... Não, eu comi muito. Para o senhor eu nem pergunto, né? Não perca tempo perguntando. Eu só cuido das bebidas e esvazio os barris. Bom, mas e agora? Vamos fazer alguma coisa ou ficar aqui parados? Podemos sentar, então?
tem muita fumaça por ali também. É. Será que é o diabo? Não podemos perder essa chance. Deve estar indo para o moinho. Vamos lá. Vamos! Não deveríamos ir? Ah, parece que sim. A gente tá indo? Pra onde? Oi, olá. Esperem por mim, esperem por mim. Meus queijinhos, meus adoráveis queijinhos. Entre! Desculpe incomodar, majestade. É. Nós viemos buscar o armário. É. Qual armário? Ah, sim! Já lembrei. Podem levá-lo. Bom, você cuida do... Nossa! O que foi, Fred? Vamos. Vocês têm ratos voadores aqui também? Algo me diz que esse bosque não quer a gente aqui. Não me surpreende. Eu também não recebo visitas à noite. Eu não quero ser inoportuno, mas acredito que nós estamos perdidos. Que ideia tivemos entrar no bosque à noite? O que foi? Esperem. Esperem, é de noite. Eu tenho medo do escuro. Eu tenho medo. Esperem. Já chega. Quanto antes chegarmos ao moinho, antes salvaremos Kate e Jamie. E só faltam 2 dias. Ou os diabos farão o macarrão deles e os colocarão na sopa. Chega de papo. Eu sou o chefe. Uma maçã podre. Maçã? Que maçã? Vejo fumaça por ali. Quer saber? Esse é o caminho. Nada de dormir. Acordem! Eu vou esperar aqui. Eu tenho medo de altura. Lamento incomodar outra vez, mas deveria ter água no moinho, vocês não acham? É verdade. Moinho? Existe um moinho? Ai. Ô de casa, tem alguém aí? Alô? Vamos tentar por aqui. Suzy, tome cuidado. O que é que está acontecendo aqui? Ah? Ah, oi, quem é você? Como vai? Ai, deixa eu te lamber também. Não parece o moinho do diabo. Mas é bastante estranho também. Pro cantinho infernal. Desculpe incomodar, mas sabe como chegar ao moinho do diabo? Esses esquilos descarados.
Como você tá linda, Ellie. Já tem namorado, hein? Já? Minha mão caiu. Toma. Coloque um pouco de água vital. Ali está, Ellie. Essa. Coloque aqui. Tá novinha. Uma mãozinha sempre ajuda. Coloque de volta no lugar, Ellie. Ainda falta alguma coisa. Aqui. A sopa está pronta. Nada como uma sopa. Isso. Um pouco daquilo aqui. A coisa tá ficando quente aqui. E tá ficando fedida também. Vamos saindo. Não abre. Tá. Senhor Largo! A cabra precisa de ajuda! Que frio! Isso não vai funcionar! Por favor! É muito importante! Unidunites, alabemites, sorvete colorei. O escolhido foi você! Mentira, fui eu! Ela não tomou suas ervas hoje. Todo mundo lavando a mão e o pé! Ah, que divertido! De novo, quero ir de novo, vamos! Pra mim já chega! Você tem cosquinha! Podemos seguir em frente, hein? Vocês também escutaram isso? Antes que eu me esqueça, para chegar ao Moinho do Diabo, tem que ir para o norte e seguir o rio. Braço estúpido. Desculpe incomodá-lo, Majestade, mas seu queijo está colocando em risco as atividades do castelo. Por medida de segurança, terei que descartá-lo. Eu sabia que isso poderia acontecer, eu sabia. Eu sinto muito. Faça o que tem que ser feito, mestre do queijo. Tem que me entregar todos. Parem! Caminhamos há 1, 2, 3 horas. Por contrato, podemos parar para descansar. Isso! Isso parecia até uma avalanche, Senhor Largo. Bom, é que esse é o meu estilo. Ele é desengonçado. O senhor está bem? Sim, só um pouco bravo com os meus amigos. Acho que estamos perdidos. Senhor Olho de Águia, mostre o caminho ao moinho. Ele não vê nada, ele tem cataratas. E para que serve essa venda? Eu fico lindão.
E o senhor, senhor Alto, pode se esticar? Não pode. A pressão dele é baixa. Se ele se estica muito, ele desmaia. O senhor pode tentar se esticar devagarzinho. Parece que estou cansado. Não importa. A estrela polar vai nos guiar. É. Olha lá! Eba! A estrela polar. Vamos para o rio e para o moinho do diabo. Não, fiquem tranquilos. Não se preocupem, estou bem. Nós conseguimos! Ah, mas é quase impossível a gente conseguir seguir esse rio. Navegando no rio eu vou, sem temor, sem temor. Não me molho, seco estou, e já vou chegar. Ai, é, desse jeito eu gosto de viajar. Não me molho, seco estou, e já vou chegar. Você tá com algum problema, jovenzinho? Ai, isso dói! Desculpa, senhor Alto. O Johnny que começou. Oh, okay. Ai, para com isso! Chega. Parem de brigar agora mesmo. Eu posso ver lá longe. Alguma coisa me diz que logo chegaremos. Eu estou enjoado e com frio. Essa é realmente uma viagem ao inferno. Ache! Por contrato, temos direito a descansar. Onde está o contrato? Ele caiu no rio, senhor Largo. Seu direito de jantar acabou. Ah, pensando bem, até que essa não é uma viagem tão ruim. Pronto. Johnny e Suzy, vocês já pularam num trampolim alguma vez, hein? Hã? Ui! Ui! Yupi! Ai! Yupi! Estou vendo algo ali! Ai! Uma luz vermelha? Seu sapato está me machucando! Deve ser... O moinho do diante, os pés sujos! Bravo! Legal! O que tá acontecendo? Ai, não, eu não aguento mais! Cuidado, diabo! Vamos procurar o papai e a mamãe! Não poderíamos salvá-los com sono e com fome.
Nada mal para um queijo. Bom dia, majestade. Acorde, acorde. Que pena que vendemos o relógio. Assim. Terremoto! Terremoto! Mulheres e crianças primeiro! Não exagere, majestade. Não terá sido um pesadelo, por acaso? Ao contrário, ontem à noite eu comi de novo esse delicioso queijo de cabra. Isso sim é buscar queijo direto do inferno. O diabo sequestrou os fabricantes. Foi quase, quase isso. Estava no moinho do diabo. E roubou o queijo dele. Tu, Lúcifer, pessoa. Que conclusões infernais. Ele se vingará de nós. Por um pedacinho de queijo? O inferno é algo indecifrável. Uau! O ruinho! Uau! Finalmente chegamos. Vamos atacar o diabo totalmente despreparados? Eu tenho a espada do meu pai! E eu as pulgas da mamãe. Eu, piolhos do vovô. E eu, chifres. Eu, cérebro. E eu, fome. Olá? Olá. Tem alguém aí? Deixa que eu vejo. Deixa que eu vejo. E eu? Eu também quero ver! Ai, não tô vendo nada. Você nunca vê nada, seu bobo. Está usando uma venda. Aqui tem uma poltrona de veludo. É a minha barriga. Encontrei a maçaneta. Esses são meus chifres. Cabra, acho que tem alguém aqui. Desculpem. Não tem ninguém aqui. E se eles só aparecem no escuro, como nos contos de fadas? Quem foi que teve a ideia de vir morar num lugar assim tão longe? Eu também vejo dessa forma. Só nos resta esperar que anoiteça. Não podemos esperar. A mamãe e papai têm muito pouco tempo. E os diabos vão fazer sopa de macarrão com eles. É a única opção. Alguma proposta melhor? Não. Eu sabia. Isso. Prove isso. Oh. Deixaremos isto para mais tarde. Amanhã bem cedo chegará um pacote com Golda da Holanda. Mas nós já não temos mais nada nos cofres reais. Ora, não se preocupe com isso, minha querida majestade. Pode dar a sua coroa em troca. Eu não sei. Isso é de partir o coração. Ah, imagina. Está na minha família por gerações. Como quiser, majestade. Mas já sabe o que isso significa. Vamos. Então tá.
Perfeito. Só tem que assinar aqui. O acordo vai entrar em vigor amanhã bem cedo. Trabalhem duro, trabalhem sem parar, seus preguiçosos. Poucas vezes terão a honra de fazer os melhores queijos do mundo. Toma. Obrigada, amor. Pega. Amanhã será o último dia. O velho glutão finalmente assinou o contrato. E serão executados em breve. O quê? Finalmente, essa coroa imperial vai ser minha! Minha, minha, minha. Embaixo. Não dá pra ver nada. Acordem! Este não é o moinho do diabo. Temos que encontrá-lo agora mesmo. Já acabou. Essa terceira vez esse século. Essa porcaria. Não, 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 não. Sem gaguejar. O que que vocês querem? É o nosso moinho. É. Então saiam. Quando nos devolverem Jamie e Kate, não podem aprisioná-los. Que? Nossa, mas vocês são gagos, hein? Oh. Igualzinho aos contos de fadas. Melhor assim. Você não é meu chefe. Não vamos te dar bola, entendeu? Au! Eu não tava gaguejando. Oh. Kate e Jamie não fizeram nada de errado. Deixem-os ir. Ninguém nos dá ordem aqui, entendeu? Nem que o inferno vire gelo. Ah, vamos, amigos. Somos quase irmãos. Os três temos chifres. Problema seu. Vamos.
se fazem mais diabos como antigamente. Então, vamos ter que ser mais agressivos. E se a gente tentar com as pulgas? Pulgas? Ouro! Finalmente vou ganhar! A única coisa que você vai ganhar é um tapa. Que frio, tô congelando. É, ouviram isso? Lucifer! Quem faz esse delicioso queijo infernal? Eu. Você? Todos! É verdade. Então, vou ter que levar todos juntos comigo. Eu coleciono fabricantes de queijo. E eu coleciono pulgas. Ataquem o diabo! Agora chega de brincadeira. Venham. Vamos. Venham aqui. Olé! Ei, guarda! Renda-se! Ai, que medo! Vamos! Você vai ser a primeira, por ser tão indefesa. Não quero ir! Eu não quero ir! Solte a menina! Covarde, machucando uma menina! Diabo maldito! Eu vou fazer picadinho de você! Ganharam hoje, mas amanhã não terão tanta sorte. Não irão se salvar. Meio diabo, meio morcego, vamos te esperar. Esse aí não era nenhum diabo e nenhum morcego. Não acredito no que vejo. Eu também não. O mestre do queijo! Sabem, amigos, às vezes o pior inferno está na Terra. Esse não era Lúcifer, né? Por que a pergunta? Ele está procurando a gente. Faz 100 anos que não levamos nenhuma alma. Se não levarmos ninguém antes do domingo, vamos virar cotonetes. Oh, pois eu conheço um bom candidato para o inferno. Conhece? Quando eu assumir o trono, vou me livrar de todos esses fabricantes de queijo. De uma vez por todas! Seu canalha! Se eu tivesse 200 anos menos, que surra eu daria nele! Nós não vamos poder chegar ao castelo a tempo. A menos que... Eu tinha me esquecido, eu tenho água vital! É, boa ideia, Johnny! Se o bem enfrenta o mal, ele sem dúvida vencerá. Com a nossa ajuda, vamos triunfar! Corra! Bananos, preparem-se, pois vamos picar vocês. Hoje os ladrões irão desaparecer. Conseguiremos e venceremos. Comece a tremer! Vamos em nome do bem para os gigantes vencer. Piolinho ou dragão, um vilão sem coração. Bananos, preparem-se, pois vamos picar vocês. Hoje os ladrões irão desaparecer.
chave. Chegamos a tempo, amigos. Andando! Bravo! Tudo isso será meu. Mal posso esperar. Ao castelo! Ura! Treme, malvado! Vamos, isso! Suzy! Ai, me esperem! Ei, devagar! Minha reserva! Guardas! Rápido! Os diabos invadiram o castelo! Já estamos perto, vamos! Vamos, temos que chegar a tempo! Eu ilumino o caminho! Andando? Vamos! Odeio dizer, mas eu acho que a magia está terminando. Sinto muito. Não podia durar só um pouquinho mais. O sol já vai nascer. Temos que subir essa colina. Não se preocupem, subir a colina será muito fácil. Vamos, amigos, não me vamos! Socorro. Rápido, eu preciso rápido de ajuda! Rápido! Oh. Vamos, vamos! Ai. Mais parar. Rápido! Cuidado, o largo não pode rolar colina abaixo! Você não tudo menos. Bem, vamos, vamos! E finalmente conseguimos. Essa foi fácil. Oh, que dureza. Ai, água. Chega de beber água. Temos que subir a colina, não descer rodando. É um processo muito comum. Do lago, por favor. Toda guerra tem seus sacrifícios. Façam ele parar, me ajudem! Então, é melhor nos dizer como entrar ao castelo, Sr. Sapo. Não posso dizer nada. Jurei que eu ia proteger o segredo. Como quiser. Continue. E... Tudo bem, eu vou falar. Mas me empolga a água. Rápido! Em guarda! Afiem suas lanças! Preparem-se! Mas não temos lanças, majestade. O que vamos fazer? Sem desculpas! Não me detenha! Eu tenho que me esconder do diabo! Obrigado! Eu já devolvo! Não se esqueça! Meus antepassados a trouxeram faz tempo. Salto por salto. Diabos! Diabos! Chegaram os diabos! Salvem-se! Diabos! Diabos? Diabos! Ai, as medalhas do mestre! Meu relógio! Então assim que são as coisas. Uh,
Aqui vai sua água, senhor sapo. Como? Majestade, majestade, entraram mais diabos. E onde é que eu me escondo agora? Eu iria para um lugar onde o diabo não ia me procurar, majestade. Pro salão da coroa, vamos. Tá bom. Com calma, passem, passem. Ai. Por aqui, devagar, tranquilos, com cuidado. Cuidado. Retirada! Retirada! Fogo! Rápido! Fogo! Essa foi por pouco. Por muito pouco. Vem aqui, amiguinho. Preparar. Apontar. Fogo! Já acabou a munição. Ficou sem munição, espertinho. Oh, isso não estava nos planos. Alguém tem um plano B? Podem ir. Eu seguro eles. Agora que eu tô vendo bem, parece que estamos presos. Isso aqui está quieto demais para o meu gosto. Senhor Rei, viemos resgatar Kate e Jamie. Não, eu não vou aguentar muito mais tempo. E avisar que sua majestade está em perigo aqui. Majestade, trago boas notícias. Capturamos os intrusos. Levem eles ao calabouço. Sim, sim! Senhor, não acredite nesse... Cala sua boca, cabra. Para, já chega! Mas, queridíssima majestade, ainda não provou esse delicioso queijo. Queijo de cabra conservado da Turquia. Cheire, majestade, cheire, majestade. Não! Eu não quero mais queijos importados! Você é uma cobra! Eu? Uma cobra? Mas eu não sei nem rastejar. Você sequestrou a minha família e agora se faz de bobo? Ai, que idiota que eu fui! Quase troquei meu reino pelos seus queijos! Prendam-no! Se alguém der mais um passo, afogarei o rei com esse queijo! Já está quase amanhecendo. Em breve, a coroa será minha. Serei o rei. E todos terão o que merecem. Quando o galo cantar, chegará seu final. Preparem seus discursos. Meu bico, elogios. Vá! Vá! Não! Meu queijo! Não! Vai, canta logo, pássaro maldito! Meu queijo! Aqui tem o preto do branco. O velho bobo assinou. Me dá isso aqui. A partir de agora, eu serei o rei. Aquele que me chame de queijeiro outra vez, ficará sem cabeça.
Tive uma infância horrível. As crianças riam de mim. Diziam que eu cheirava queijo podre. Como pode essa falta de amor ao próximo? E tapavam o nariz, mas... Vejam quem ri agora. Matem eles! E os fabricantes de queijo também. Fred! E agora? E agora? Ah! Hã? Está bem. Faremos a moda antiga melhor. Sou rei, sou rei, sou rei. É hora de uma soneca! Se alguém me procurar, estarei descansando para as execuções da tarde. Isso não teria acontecido se eu não fosse louco por queijo. Calma, senhor. Não se aflija, tá bom? É minha culpa. Vai desistir? É com você mesmo. Vai desistir? Cabra. Cabra. Vai chorar como uma criancinha? Mas eu sou uma criancinha, cabra. Isso não é desculpa. Você pode conseguir tudo o que quiser. Lembre-se de quem é o seu pai. Próximas tarefas. Castigar todos que riram de mim. Banir os cavalos. Banir o queijo. Bom, bom. Bem melhor. Esperem, só um pouco. Suzy! La la la, la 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 la. Olha, uma corda! Ai, chega, vamos embora. Tá bom. O que você acha que está fazendo, sua menina malcriada? Como o senhor gosta, a moda antiga. Mas... Surpresa! Surpresa! Que? Como se atreve? O que é isso? Vem aqui!
Vou te pegar! Quem você pensa que é? Não, você não vai poder! Não! Não! Quem ri por último, ri melhor. Eu não estou rindo. Ah! Ah, chegou a hora! Lúcifer está esperando! É! Mamãe! Papai! Johnny! Sinto saudades! E a Suzy? Suzy? O que aconteceu? Isso foi muito, muito legal mesmo. Considerando que é uma menina. Johnny! Suzy. Que lindo! Papai! Minhas crianças. Lágrimas não estavam no contrato. Não há nada igual. Estamos na Idade Média. Está tão legal.
coisa, cabra. É. O que faz com que seus queijos sejam tão celestiais? Acho que pode ser um toque de cerveja. Agora que tudo terminou, Sua Majestade não deve descuidar do reino. Época feudal, não há nada igual. Estamos na Idade Média, isso é tão legal. Época feudal, é sensacional. Nobres e ladrões aqui, sempre os encontrará. Armas, guardas e brisantes, e ladrões sem coração. Isso aqui é o que há. Isso aqui é o que há. Isso é o que há. Eu serei bom, eu prometo!